Segunda-feira, letreiro tá assim, ó, depois da chuva. Tranquilo. Tá sendo incomum aqui no Largo de Tambaú. Quiosque fechado ali. Tranquilo, tranquilo. Dá até ali à frente para ver como é que tá por ali. O vento tá forte, né? Boa noite, casal.
A tropa da Alcádia, grava aqui, ó.